Traduce per te. Sì. Oh, meu peito, meu Deus. Vou dar ver quem vai ganhar agora. Revanche. Opa, Rafael já. Dando por aqui. E o frio também comendo. E. Na moral, velho. Ninguém mostra live pra Rafael aí, não, velho. Pra não ter roubo. Porque depois aí o outro vai dizer que tava mostrando, vai dizer que foi roubo. Vou botar essa live com um pouquinho de atraso aqui, velho. Cadê? Eu já comecei, não vai ter como mexer não. Vai ter mexido em botar uns 30 segundos de atraso. Ah, tem ainda. Botar um atraso. Eu vou ter mexido. Atraso nenhum. Opa! Opa! Vixe, vixe, vixe! Eita! Bora ver, bora ver. First blood. Rafael não já não tá com a mesma coisa. E aí por isso ficou brigando, tá vendo? Aí tá desconcentrado. Se concentra de novo, não fica aí, tô perdendo de novo. Aí agora fica doido.
Vixe. Rei, Jesus é o nosso rei. Rafael bobo, Rafael. Agora cada um nas suas casas. Ó, Renilson de novo na live, Renilson, Lucas. Só de olho no X. Eu não entendi, como é que foi isso? E tem um som aqui, gente. Vou ter que desligar o áudio. Não posso também falar nada por causa do som aqui da igreja. Tá aqui do lado. Rafael tava deitado por quê, velho? Tá todo mundo bugado, velho.
first blood. Pronto, o som já passou. Epa, me dá igual aqui. First blood. Pam. Pra ver quem tá dando mais dano. Mas não é as coisas. Rafael não pode falar palavrão na live não, é, Jabes. O comentário foi removido. Chegando, tá passando.
Quem tá ganhando? Só tu vê a live, né, viada? Ai. Gente, a saída aqui tem gente me chamando, vai ficar só na visão de Rafael aí. Codiguinho. Vixe. E aí, vai dar pra quem, gente? Tá para Rafael, bora bagulho. Quem ganhar aí vai te dar o Alok, já avisou. É Rafael que tá cheio de diamante. Rafael é rico, não precisa ganhar. É. Dinheiro não. Ah, boa. Ganhou. Só mais um. Rafael mata 3 em 4 pra ganhar, véio. Tá difícil.
Terminou. Eita. Tô seu fã, mano. Salve, salve, Jabs. Jabs pra usar um, velho. Já acabou, né, gente?